Significa muito para mim, questão de honra, fazer parte do maior clube do México. Espero poder fazer muita história aqui e estar quanto antes com o grupo nos gramados. Bom, o primeiro jogo eu vi da cabine, queria estar já no primeiro jogo dentro de campo, junto com meus companheiros, mas eu venho de um tempo parado, então tem que ter um pouco de calma. No segundo jogo, fiquei super feliz de estar ali presente, apoiando o grupo do jeito que eu pude. Mas se Deus quiser, logo logo vou poder contribuir junto com a equipe. Espero poder fazer muitos gols, sim, claro, mas estar sempre contribuindo para a equipe, que isso é o mais importante. O Elinho não é maior que o Toluca, que isso fica claro. Eu vim aqui contribuir e o clube já está há algum tempo sem títulos, então meu maior objetivo é estar junto com o grupo para poder levantar a taça no final do campeonato. Esse é o mais importante.